Vai. Vai, amiga. Bora, vai. Bora. Não, eu quero mas depois eu... Vai. Bom dia. Vai. Bom dia. Ó. Vai, mulher. Bom dia. Bom dia. Tchau, benção da mãe. Eu já tava botando boneco. Tem só um ursinho pequenininho que ela trouxe, viu? Um ursinho pequenininho, tá? Acho que tá aqui. É. Tchau, beijo. Vai.